Amarelo, preto. Azul, bege. É a hora certa de você comprar couro aqui na Plenitude, certo? Aqui, aberto no final de semana, agora nesse final de semana. E domingo, também no feriado. No feriado do dia 7 de setembro também vão estar abertos das 13 às 19 horas. Saída pela esquerda e vamos conferir preço. Aqui, hora certa de você comprar o seu conjunto, 3 e 2 lugares, em couro, entrega em 48 horas. É isso? Várias cores, todas essas cores que você viu a gente mostrando, R$ 1.380 em 3 vezes sem juros, ele é totalmente em couro legítimo. E a entrega é isso mesmo que eu falei? 48 horas na sua casa. 48 horas na sua casa. Aí você vem pra cá e escolhe o que você quiser, fala. Agora, se você não quiser sofá de couro, quiser sofá em tecido, a gente também tem entrega em 48 horas. O exemplo é esse que vai aparecer agora. O jacar. Jacar, almofada solta no encosto, no assento, todo com plumante, detalhe de marabu. Mais de 20 cores. Quanto vai ser isso? Pronta entrega. R$ 990 em 3 vezes sem juros. Repita o preço. R$ 990 em 3 vezes sem juros. É a Plenitude. Tem também o reclinável mecanismo importado dos Estados Unidos. Está fazendo um grande sucesso. Vou sentar e mostrar para você como é fácil você chegar cansado em casa. Aí você senta no seu reclinável, puxa aqui, prum, tchum. 3 e 2 lugares, quanto vai sair? Eu vou falar da peça italiana. A peça de 2 lugares. Ah, 2 lugares. Com os 2 assentos reclináveis, R$ 1.380 em 3 vezes sem juros. Vem aqui conhecer o mecanismo que aqui a gente mostra pra você. Lar Center, terceiro piso, Francisco Matarazzo, ao lado do West Plaza. E tem também na rua Teodoro Sampaio, 1877. Com estacionamento a 50 metros da loja, na Fradique Coutinho. 6222? 2939. 6222? 2939, aberto no final de semana. E também no feriado, não perde.